aí. Vamos começar os trabalhos. Vambora!
Eu sou uma boa. Durante algum tempo eu fiquei sem ninguém. Para mais da vida que tem para o bem. Mais da vida que tem para o bem.
cena de zumbi. Que me deixa fora de Luanda. Salve essa nação de Luanda. Salve essa força de Luanda. Salve esse cidade de zumbi. Alô, Bruno! Aí, escolheu não, você. Lembrando que toda sexta-feira, muito obrigado. Essa bagunça aqui arrumada, uma bagunça arrumada aqui no Bar do Luiz. A partir das 19 horas, é isso, Bruno? Mas pode chegar às 18, ajeitar a mesinha, pegar seu modozinho, é isso aí. É isso, lá da família. Bar do Luiz, próximo ao Carrefour da Sulacap. Bar do Luiz, próximo ao Carrefour da Sulacap, compadre. Não tem erro. É isso aí. De novo aí, Kennedy. Porque tem muita gente aqui perguntando. Aqui também, Bruno. Tem muita gente perguntando aqui onde é. Então explica de novo aí, por favor. Bar do Luiz, tem uma porção. Mas o Bar do Luiz, em frente à Sulacap, compadre, aqui ó, o Carrefour da Sulacap, só tem esse aqui mesmo, compadre. Então, é isso. Bar do Luiz, desde 1980, compadre. É, moleque. Essa parada. E vamos nessa. Agora vai. Alô, João. Oi. Fala comigo. Cá. Faz ajustes aqui, rapidinho. Tá, tudo bem. A minha voz tá alta? Tá, minha voz tá alta? Tá. É só isso. Minha voz tá alta? A minha voz, E a galera aí que vai conhecer o nosso trabalhinho também, faz igual a nossa amiga Andressa, que é 17 agora, o pau vai quebrar, né? E nossa rede social, né? A nossa página, nosso Instagram, só adicionar lá pra ficar por dentro das nossas paradinhas, entendeu? Grupo Batuque de Gueto, Batuque com K, Demudo, Batuque de Gueto, Facebook, página, Instagram, isso aí. Só dá essa moral lá, valeu? Segue a gente lá pra ficar por dentro do nosso trabalho. Lembrando que hoje tudo é por conta da minha sobrinha Glaucia, que hoje é aniversário dela. 33 anos. Rapaz. Desce da None, pô. Até o Titi aqui vai querer beber, tá? Oi. Então tá. Não, a minha. Ah, tá melhorando. Tira um pouco do médio pra ver. Calma aí, rapidinho. Calma aí. Tira um pouco do médio. Tira um pouco do grave também, tá batendo tudo. Aqui. Ei. Porra. Se ficar assim, vamos embora. Tira só mais um pininho do grave. Alô. Tira mais um pouquinho desse médio aí, eu não sei se é médio ou agudo. Som. Ô Tayane, vem Tayane! É aqui no Bar do Luiz, Sobral, próximo ao Carrefour da Sulacap, cara. Vem pra cá. Aí. Como aqui? Ih, chegou ele. Chegou? Chegou, olha ele. Vai, meu pai. Primeiro nome? Agora vai, né? Alô, Caxias? Tá girando só um pouquinho. Desce gelo. Desce da None. Deixa essa uma tempestade inundar a cidade. O que há do sol dentro de nós. Vamos ser. Deixa. Sabe bem que não temos. E seremos serenos. Sentiremos prazer no tom da nossa voz. Deixa. O olhar de quem ama. Quase foi geral. Não repete o drama, não. Esta são mais sincera assim. Vem pra provar que o amor pode é puro. Desperta e alerta o portal. Chegou a cachaceira. Aí é meu bem, alô Thiago Xavier. Deixa a chuva cair que o bom tempo pode vir. Mete o pé daqui. Se o amor decidir mudar o visual, trazendo a paz do sol. Importa se o tempo lá fora vai mal. Importa, só você, chega aí. E o céu. Se o clarão da luz, o teu olhar brilhar.
amiga do lado, com a sua parceira fiel. Aprenda a valorizar a pessoa que é do seu lado, que te ama. Quer falar? Fala aí. A pessoa que te ama, que tá do seu lado. Porque se a fila andar, compadre, já era. É assim. Se a fila andar, já era. Se liga no recado, hein? Se liga no recado. Não, eu não estou preparado pra te encontrar, amor. No braço de outra pessoa, só de pensar, já me causa. Se sonhar acabar, se a fila andar, alô, meu
saudade no meu amor. E a estrela se chegou, me veio a vida um paraíso. Fiquei na esperança de te encontrar, viva a lembrança do teu olhar e a doçura do meu sorriso. Eu sei que o culpado eu vou te perder. Eu não queria me arrepender, mas eu vou te arrependido. Quero de volta pra mim o sabor do teu beijo. Ainda sendo que sou desejo do seu coração. A minha felicidade vai depender do seu coração. O sabor do seu beijo. Ainda sendo que sou desejo do seu coração. A minha felicidade vai depender do seu coração. Pedindo aqui na nossa amiga Andressa. Aí, Gugu! Chegou ele, nosso dançarino, Gugu! E lembrando que é 17 aniversário dessa grande amiga, aqui nesse mesmo local, lá do Luiz. Né, Andressa? Parada tá firme, mais de 70 convidados já confirmados. Entendeu? E é isso. Não, só pra começar. A saudade alta pelo Lebre.
Está de volta, hein?